A única coisa que eu lembro é que faz 12 longos anos que eu perdi o grande amor da minha vida. É isso que eu lembro. Eu também sinto falta da minha... Você sente falta? Você sente falta? Ela morreu por sua causa. Vai. Sai da minha frente. Vai! Parabéns pra mim, parabéns pra mim. Nossa, coitado. E agora, o que eu faço? Você acha que eu sei? Você é um anjo, não é? Você quer suas asas ou não? Vai lá, fala com ele. Eu quero, né? Mas pelo menos você tem que me falar o que eu tenho que fazer. Odeio anjo estagiário, hein? Eu te odeio, cara chato. Parabéns pra mim. Sim, filho. Por que não? Tá aqui perto, a casa dele é do lado. Por favor, deixa eu ir, por favor. Não tem problema. Mãe, por favor, tá aqui do lado. Eu vou pagar mó mico a senhora me levando. Ah, tá, filho. Toma, leva. Vai. Tá bom. Dá um beijo na mãe. Nossa, imagina só que mico. Minha mãe me levou no aniversário do meu amigo. Eu, hein? Foi mal.
Chega, vai, abraço. Parabéns. Isso, paz, saúde, seu tonto. Eu tô vindo pra cá, disfarça. Oi, Ricardo. Oi, princesas. Oi, gente, tudo bem? Eu e a Tati estavam vendo de ir no clube. Vocês querem ir com a gente? Ah, não vai dar, porque eu, o Rodrigo e o Valtinho temos que... a gente tem que estudar. A gente vai estudar. Estudar o quê, Ricardo? Maluco? Vamos, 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 clube. A gente ajuda vocês com qualquer coisa. Combinado, então. A gente estuda depois do clube. Vamos, galera. Partiu? Eu estou com o Valtinho. Depois nós estuda. Primeiro vamos pro Tibum. Eu também vou. Cai fora. Não. Foi agora. Não dá. Fabiana, vamos embora? Ah, então marcamos outro dia. Tchau. Cara, elas foram embora, tudo culpa sua. Pelo amor de Deus, nossa. Claro, cai fora. Nossa, Fabiana, como você é lesada. Vê que eles não querem nossa companhia e fica insistindo. Eu não tava insistindo. Sei não, mas acho que você está afim do Ricardo. Credo. Ou se não é do Ricardo, é do Valtinho. Deus me livre. Meu Deus, cara. As minas vêm aqui, chama a gente pra sair de rolê e você dispensa? Nossa, nem parece que é meu primo. Eu te odeio. Nessa você vacilou legal, hein, parceiro? Se manda, pirralho. Tá vendo? Até o André sairia melhor que você. Vem cá. Você é? Não pode ser. Sou o quê, Valtinho? Não, deixa pra lá. Agora vai falar. Sou o quê?